Fui capturado por Maria Bonita e Lampião e jogado na pista de dança. Oh, ele aí, no forró arretado. Mas na verdade, toda essa farra era só um esquenta pra atração principal. Aguenta aí. Olha o túnel, não é mentira. Lampião e Maria Bonita. Só no sapatinho. E agora sim, lá vem a tão esperada grande atração. O famoso pôr do sol, ao som do bolero de Ravel, no talento do grande Jurandy do sax. Que nos brindou com clássicos. Muito obrigado pelo acolhimento. Forte abraço ao povo paraibano. Até mais ver.